Bom dia, malta, sejam muito bem-vindos para o Vlogmas número... Ia fazer com as mãos, mas não dá, é número 20. Não, 21. Portanto, está a passar super rápido. 20 foi o que eu publiquei ainda há bocado. Bem, isto está a passar uma velocidade estrondosamente rápida. Mas pronto, vocês não devem estar a ver muito bem porque está a vento. Então vamos para dentro de uma loja. Mas, ok, isto aqui está uma grande música. Estamos basicamente a continuar compras de Natal que ainda não foram feitas. Vai ser um pouco do dia por hoje. Hoje é a Lehop, estamos aqui. Vamos passar pela Natura, que não havia Natal Centro Comercial. São sempre lojas que eu gosto de passar para as compras de Natal. Tipo, isto tem tudo, estão a ver? Vocês não estão a ter noção, isto aqui é tão, mas tão fofo. Porque são estas cenas, acho que têm memória, estão a ver? Juro, ai que bom, isto é mesmo bom. Bem, malta, entretanto ainda não vos tinha atualizado, estamos em Évora, para quem não anda a ver os vlogmas e não anda a cumprir esta série, mas já estamos em Évora. E hoje, como está bom tempo, pá, bom tempo, viemos aqui ao centro da cidade e estamos por aqui em compras. Mais uma vez é sempre um risco publicar compras no YouTube, porque as pessoas podem ver os presentes, portanto vamos manter aqui o sigilo e eu vou-vos mostrando. Só o essencial. Eu estou a precisar assim de suetes mais básicas. Okay, vesti só aqui o casaco só para ver como é que fica, mas tipo não me parece esta aqui, estou a ver. Preciso de cenas assim mais brancas, mas não me está a cheirar. Acho que não vai acontecer. Ai, vocês não têm noção, mas eu gosto bué de ir à Natura. Tipo, isto tem presentes bué bons. Isto tem bué cenas e bué ideias de presentes, tipo estes mapas. Bué sneakers, e depois também tem aqui uma parte que eu gostei bué, que é esta parte assim das pastas de dentes ecológicas, portanto muito fixe, e também aqui dos copos de bambu, portanto estou a gostar. Bem, malta, entretanto já andámos um pouco nas compras e agora é a altura de um bom lanche. E o que é que nós vamos fazer? Vamos comer um crepe. Malta, já começamos a ter presentes e eu sinto-me super realizado quando consigo fazer compras que realmente são úteis, estão a ver? E já estamos agora aqui neste sítio. Pronto, estamos aqui na praça principal da cidade, Praça do Giraldo. E é isto. Entretanto, estamos aqui numa creparia. Isto é uma creparia, não é? Pá, mas já vende pastelaria que vende crepes e waffles e cenas. E nós vamos comer um crepe com Nutella e morangos. Que mel! E é isto. Já escolher assim? Obrigado. É isto. Pedimos agora e agora é esperar. Estou bué da cansada e nem sei de quê. Ok. Normal. Quão apetitoso isto está, meu Deus. Juro, que bom. Agora com um bocadinho de inveja, vocês ficarem com fome. Mas já está mesmo. The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. Oh meu Deus, vocês não estão a sentir este céu? Tipo, o que é isto? Eu até vou pôr mais luz. Não, pera, não sei se isto funciona. Não, isto funciona mesmo bem com pouca luz, mas tipo, que lindo! Isto na vida real está tão mais bonito. Oh meu Deus, está mesmo lindo! Sério, bem, entretanto estamos aqui nos... estamos à procura de papel de embrulho. Quanto é que isto custa mesmo? Não. Porque já precisamos e não temos. Ah, isto é giro até. Bem, eu depois mostro em casa. Ver nada bem aqui na câmara, mas isto aqui é só lindo. Isto aqui é o templo de Diana, não sei se conseguem ver. Este dia é mesmo bonitinho, mas isto agora está de noite e fica iluminado, também fica mesmo giro. Não sei se estão a ver bem. Bem, malta, está bué da escuro, precisa de ligar aqui o telemóvel. Temos aqui o templito atrás, estão a ver. E é só para dizer que agora vamos ver um concerto de Natal. Eu não sei se posso filmar lá dentro, mas vou tentar. E pronto, está bué frio, tirem-me daqui, vamos lá para dentro.
around midnight, way up high, there's an angel in the sky. The glitter and the shine, she must... Malta, we are home. Já cá temos aqui o... As cenas todas foram compradas. Temos muita coisa. E agora logo para a noite tenho que ir embrulhar isto. Porque digam que não sou o único que gosta de embrulhar cenas de Natal. Tipo, é mesmo satisfatório embrulhar presentes. Mas, vamos agora encomendar uma pizza. Porque não temos nada para jantar. Então, é aquela opção assim de férias, estão a entender? Portanto, bora lá. Bem, malta, entretanto já se passou algum tempo desde que eu fiz aquele clipe. Mas basicamente isto tem aqui o tracker e já temos a preparar o envio, portanto já deve estar quase aí, o que é um bom sinal. Mas entretanto, vamos... Ei, a minha cara está só horrorosa, mas pronto. Mas entretanto vamos aos nossos calendários de advento. Vou buscar a nossa caixinha da Body Shop e os da Kinder e o outro chocolate, porque eu agora estou com uma vontade de comer chocolate. Ei, antes de jantar. Acho que vou comer depois de jantar. Vou ser uma pessoa normal, estão a ver? Bem, temos aqui o nosso... Dia 21 do calendário da Body Shop. Vou pôr aqui mais para o pé da luz. Vocês não devem estar a ver bem, mas pronto, como te conseguem ver aí, dia 21. E hoje temos aqui a falar de Meryl Streep. Gosto, por acaso. Tenho lá um quadro dela em casa. Por acaso não conheço muitas músicas dela, mas vamos lá ver o que é que nos calha hoje. Uau, está aqui a fazer um barulho diferente. Ok, isto é um creme de mãos, não é? E é de grapefruit, que é maracujá. Não tenho a certeza, mas se não for maracujá vai estar aí na tela a passar o que é a pink grapefruit. Mas vou cheirar, porque isto obviamente que vai ter o nosso cheiro típico do costume, não é verdade? Momento clichê. Ah, cheira mesmo bem. Uau. Gostei bastante mais deste do que do outro. Mas são todos bons. Depois aqui da Kinder, o nosso dia 21. Onde está ele? Onde está ele? Cá está ele. Uau, não é um ovo. Gostei. Já gostei. E... Oi? Oi? Então... O que é que está aqui a passar? Tem lá nenhum... Ah, pera, este aqui já... Este é 19, pera. What? Opa, estão a gozar com a minha cara. Ah, pera, calma, para tudo. Alguém rasgou aqui. Ai, não está a acreditar nisto. Será que foi o meu irmão que me veio tirar um chocolate? Pois, porque ele podia muito bem ter, tipo, rasgado aqui. Opa, não estou a acreditar nisto. Agora estava com boa vontade de comer um chocolate. Bem, vamos ao 22, não, estou a gozar. Vamos aqui ao outro. Pá, estou mesmo chateado. Quer saber? Vou ali perguntar à sala. Bem, dia 21. Onde é que estamos? 21, cá está ele. Se não tivesse... Ah, bem, pronto. Temos aqui o nosso dia 21. Isto não está a focar. É um passarinho. Isto às vezes calha cenas mesmo à toa. Nada a ver com o Natal, mas pronto. I'm walking around feeling free. Thinking about what's happened to me from July up till now. Don't know where. Vamos agora embrulhar os presentes. Eu vou ter que pôr a câmera muito ao fundo, porque eu não quero que se veja nada, não é verdade? Portanto, Entretanto já é tarde, mas tipo um nível de tarde extremo, porque eu estive até agora a editar para vocês, são neste momento estas horas aqui, não sei se vocês conseguem ver, está um bocadinho estourado aí, mas eu é que estou estourado. Mas a edição é sempre uma coisa que, apesar de eu gostar, ok, que está até tá muito tarde, mas sempre uma coisa que me dá prazer fazer bem, porque eu sei que vocês estão à espera de um bom conteúdo.
E eu também gosto de ter um feedback positivo vosso, portanto eu não me importo de passar mais horas a editar, mas enfim. Entretanto, eu publiquei um story que eu achei que ficou mesmo girito, porque foi de um pôr do sol, daquele pôr do sol que vocês viram. E eu gosto imenso de editar as fotos. Estas fotos, para quem pergunta, foram editadas no, no Lightroom, portanto. Yeah. E pronto, isto agora ainda me falta adicionar uns clipes, nomeadamente estes, e fazer umas transições e uns títulos. Ainda deve demorar, eu hoje, amanhã, logo, mas não deve ser nada especial, ou se for, é porque a minha tarde vai ser muito produtiva. Mas já, vamos agilizar as coisas e eu nunca faço isto. Enfim, eu já não estou a regular bem. Também a malta que preciso mesmo dormir, mas primeiro, e isso aguarda por mim. Desculpa, eu estou-me a fazer de coitadinho. Não é isto que eu quero fazer.